gente é como entrar. Uma semente de ilusão tem que morrer pra germinar. Plantar no lugar, ressuscitar do chão essa semeadura. Quem poderá fazer aquele amor morrer? Nossa caminhadura, dura caminhada por la noite escura. Pense na separação, não despedace o coração. O verdadeiro amor é vão. Seja-se infinito, é nesse modo unido nossa arquitetura. Quem poderá fazer aquele amor morrer? Nossa caminhadura. De tatami por la noite escura. Drão, os meninos são todos sãos, os pecados são todos meus. Deus sabe a minha confissão. Não há o que perdoar, por isso mesmo é que há de ter mais compaixão. Quem poderá fazer aquele amor morrer? Seu amor é como grão.